Olá, boa noite, conquistador da super saúde. Hoje eu estou aqui, talvez contemplando muitos de vocês. Eu quero falar hoje sobre como você pode conquistar a super saúde em 100 dias. Eu quero falar para vocês sobre o programa 100 dias. O programa 100 dias é uma adaptação barata, mais barata do que o Procer. Muitos de vocês não conseguindo fazer o Procer pelo custo elevado. Isso é um problema. O meu sonho é fazer com que o Procer consiga chegar a toda a população, a todos os níveis de pessoa, a todas as pessoas com qualquer condição financeira. Um dia eu vou conseguir isso. Um dia o Procer vai estar acessível a todas as pessoas. Mas por enquanto não dá, porque o Procer é um programa muito robusto, muito forte. E muita gente não conseguiu fazer o Procer. Então, a minha equipe, eu e minha equipe, nós criamos o programa 100 dias. O programa 100 dias, ele pega os 50 principais recursos do Procer e aplica e ensina como aplicá-los. Se você quer entender um pouquinho mais o que que é os 100 dias, clique no link da descrição desse vídeo e faça parte de um grupo exclusivo do WhatsApp. Esse grupo do WhatsApp vai receber um acompanhamento pessoal da minha equipe que vai auxiliar a entender o que que é desenvolver a saúde em 100 dias. Eu já explico como é que isso aí não é sonho de uma noite de verão, que isso é possível. E você ali vai conseguir também acessar uma aula que eu vou dar exclusivamente para quem está no grupo dos 100 dias, no grupo do WhatsApp. Quarta-feira, às 20 horas, eu vou falar sobre como é possível todos vocês conquistarem a super saúde em 100 dias. Lembre-se, para participar é simples. Vai aqui na descrição desse vídeo, enquanto está me ouvindo. Clica ali e já faça a sua inscrição no grupo exclusivo do WhatsApp, que a minha equipe vai estar lá preparada para atender vocês. Eu garanto que é possível conquistar a saúde através do programa 100 dias. Eu não estou dizendo que você vai conquistar a super saúde em 100 dias. Eu ainda não tenho a super saúde. Eu acredito que eu devo estar lá perto da saúde 100%. Mas eu ainda não tenho a super saúde, mas eu estou no caminho. Em algum momento do futuro, eu vou conquistar a super saúde, que é ter mais do que saúde 100%. Mas o que que faz nesse. Por que que eu falo em 100 dias? Porque você precisa de 30 dias para adquirir os principais hábitos de desenvolvimento da saúde. Mais 30 dias para você fortalecer esses hábitos. Mais 30 dias para você usar esses hábitos permanentemente. Depois de 90 dias, arredondamos para 100 dias, você vai estar dominando os principais 50 recursos de desenvolvimento da saúde. E eu estou falando aqui em saúde, mas 90% de você que está me assistindo, você quer resolver problema de doença. Eu sei que é assim. 90% de vocês querem emagrecer, curar pressão alta, curar diabetes. E como que se faz isso? Não tem tratamento para nenhuma doença existente. Todas as doenças são decorrentes da perda de saúde. O indivíduo 100% saudável não tem doença, óbvio. Então, se ele perdeu saúde, ele tem a doença. Se a única causa da doença é a perda de saúde, qual é a única solução? A recuperação da saúde. E como é que se faz para recuperar a saúde? Aplicando o mandamento do Procer. Assusta a palavra mandamento, mas é mandamento no bom sentido. É um princípio. Tem vários princípios no programa. Tem o princípio magno que dá resultado para todo mundo. É tanto resultado que eu passei a chamá-lo eufemisticamente de mandamento da super saúde. Que é, se você não conseguir anotar agora, esse vídeo vai ficar gravado aqui no YouTube, no Facebook, e você vai poder copiar novamente. Aplicar o máximo de recursos possíveis do desenvolvimento da saúde em ordem de prioridade e aplicar cada recurso da melhor maneira possível.
É isso que o Procer vai ensinar você, que o Procer ensina e que o programa 100 dias vai ensinar você. E você vai aprender não quais são, vai aprender como fazer da melhor maneira. E como fazer, e qual é o melhor princípio? Você já sabe que eu defendo a musculação. Como fazer a melhor musculação possível? Como fazer o melhor intervalado possível? Como fazer o melhor aeróbico possível? Como fazer a melhor meditação? E assim, gradativamente, os primeiros 50 recursos no desenvolvimento da saúde. É gratuito esse grupo do WhatsApp. Vai lá e tira todas as tuas dúvidas. Vai lá e abuse da minha equipe. Você vai sentir o carinho, o amor que a minha equipe trabalha para responder a você. Na quarta-feira, depois de amanhã, às 8 da noite, vem aqui e pergunta para mim. Doutor, eu tenho tal dúvida, não sei o quê, e nós vamos esclarecer todas as dúvidas de vocês, porque eu não quero ninguém entrando no processo. E o mais importante, eu não disse, minha equipe preparou um super desconto. Um super desconto. Eu estou chamando de super, porque faz anos que eu fico falando com o pessoal do comercial e do financeiro, vocês têm que encontrar maneiras para baixar o preço. E eles encontraram agora. Eles chamam isso de meteórico. Sei lá por que chamam. Tá, é porque dura 3 dias só. Começa hoje e vai até quinta-feira. Quinta-feira vai ser aberta as inscrições. É muito rápido, é um meteórico, é por isso. E daí mandaram um super desconto que eu não acreditei que eles podiam dar. Você também não vai acreditar. Entre no grupo do WhatsApp e me permita mostrar para você que você pode conquistar a super saúde treinando um programa durante 100 dias, com o meu auxílio e o auxílio da minha equipe. Um grande abraço e uma super saúde para você.